eu não vejo muitas notícias. Porque lá está. Lá está. Ora bem, eu trabalho em rádio. Lá está. E como trabalho em rádio, assim, eu faço comunicação. Faço comunicação, trabalho em rádio, tenho a minha fotografia como paixão e tenho tanta coisa com que me ocupar, não é? E ainda depois ainda tenho as minhas locuções, vou fazendo assim as minhas coisinhas. Pá, que quando eu preciso de fazer conteúdo, eu vou à net e às vezes até apanho uma grande seca, porque lá em casa, sim, é o noticiário, anda-se para trás no noticiário, estás a ver, para poder ver às 11 da noite, e eu penso, às 11 da noite, ver notícias, tragédias, não... Não quero.